O local onde o homem foi preso é perto onde o carro foi encontrado. Sim, Cláudia, é uma distância mais ou menos ali de 10 quilômetros entre esses dois pontos. Né? Nós estivemos ontem na região onde esse carro foi queimado com os corpos dessas duas meninas e depois nós mostramos durante a programação da Record o local onde aconteceu essa prisão que foi feita pela Guarda Civil Metropolitana. Ao meu lado está aqui o Vilmar, que é o representante, né? Estava inclusive de folga, né, Vilmar? E ali estava de serviço? Estava de serviço, estão fazendo a correção. Mas me conta, como é que foi que vocês souberam, que você viu ou alguém avisou vocês? Como é que foi essa situação para conseguir chegar até o Ramon? Bom dia. Bom dia, Larissa. Bom, a situação é a seguinte, é como o nosso comandante falou ontem, nós temos um colega que mora ali em Santo Antônio e ele ficou empenhado de estar averiguando aquela situação, porque ele tem os cachorros de faro, né? E ele conseguiu localizar ele nas proximidades ali onde ele foi encontrado. Só que ele tentou alcançá-lo, só que ele fugiu, embrenhou na mata lá. E aí o colega foi pedir o apoio, nós deslocamos várias viaturas para lá e iniciamos a busca, e juntamente com a Polícia Militar, a Polícia Civil, e foi quando, por volta das 15h30, obtivemos êxito em localizá-lo. E ali na região onde ele estava, era uma região que ele estava buscando por água, né? Porque ele já estava há muitas horas, né, escondido ali, tentando fugir, né, para não ser encontrado, estava próximo de um lago. Isso, eu estava deduzindo o seguinte, que como ele está ferido e dá sede, né, a pessoa fica com sede, ele procurou ficar ali próximo. Então ele ficava abaixo dessa represa e ia lá e tomava água e retornava, porque quando ele foi visto por uma pessoa que estava passando, que noticiou que tinha visto alguém parecido com ele, até descalço, avisou para uma das nossas equipes, ele estava indo em direção ao lago. E aí, no momento que ele foi preso, Vilmar, era a questão dos ferimentos, né? Depois ele teve que ser encaminhado para o hospital, né? Ele já tinha avisado vocês, estava visível os ferimentos, tanto na barriga quanto na região da garganta? Bom, quando nós detemos ele, nós verificamos que ele tinha uma pequena gota de sangue saindo ali do pescoço. Aí pedimos para ele levantar a cabeça, levantou e verificamos ali o ferimento ali na traqueia, né? Ele perfurou com a faca. Certo. E ele estava mesmo assim, estava conversando, respondeu perguntas de vocês, ele disse alguma coisa? Bom, ele conversou, né? Um pouco assim, apático, mas conversou o que nós perguntamos para ele. E não tivemos muita conversa com ele também, né? Só conduzimos ele. Das poucas palavras que ele disse alguma coisa relacionada a esse crime, motivação, ou se estava arrependido? Não, e em nenhum momento nós indagamos ele porque ele tinha cometido o crime, certo? E se estava arrependido. A única coisa que eu falei para ele é o seguinte, é a hora que eu vi o ferimento, eu falei para ele que ele foi tão covarde que ele teve coragem de matar as duas filhas, mas não teve coragem de se matar, né? Porque é um ato de covardia muito grande. Cláudio? Larissa, é sobre esse ferimento, rapaz. Porque quando ele, a gente pode até colocar imagens lá, que pega ele e tal, não dá para ver um ferimento grande assim, para ele ser preciso de ser internado, passar por uma cirurgia e tá em coma induzido. Tá muito estranho, já que o próprio policial aí da GCM falou que tinha uma gota de sangue. Tá estranho demais, eu só queria saber, reforçar isso. Ele acha que esse ferimento seria para tudo isso, para uma cirurgia e ficar em coma induzido? Eu sei que ele não é médico, mas pelo que ele vê no dia a dia? Uhum. Vilmar, o Cláudio pergunta a respeito do ferimento. Que você já contou para a gente que apenas uma gota pequena de sangue, vocês perceberam, né, na hora ali que estava na parte da traqueia. Mas na sua visão ali, já sua experiência já na GCM, de ferimentos que você acompanha às vezes quando prende alguém, teria necessidade realmente dessa toda essa locomoção de levá-lo para o hospital, uma cirurgia, agora está em coma? Com certeza, porque além dele estar com esse ferimento na traqueia, ele está com ferimento também, embora superficial, no abdômen. Assim, aparentemente, para nós que somos leigos, pode não ser nada, né? Mas a partir do médico examinar ali, pode chegar a situação mais grave. Obrigada, Vilmar. Cláudio? Tá certo. Obrigado, Vilmar. Obrigado, Larissa Dourado. Que ele se recupere, né? Que ele se recupere
Não é agora que você vai, não, amigão. Você vai ter que conversar com a gente aqui, você vai ter que passar por uns maus bocados aqui. Você não vai agora, não. Se segura aí, rapaz. Daqui a pouco você vai sair do hospital e vai pagar e caro pelo que você fez.